um vídeo um pouco diferente aqui. Iniciei com uma música clássica, tá? Esse CD aqui é um CD diferenciado, um CD que tem a faixa dinâmica média de 15. Então, não vou fazer corte nesse vídeo, tá? Eu até já comentei, às vezes a gente não pode ter tudo, né? Então, eu tenho aqui, digamos, uma sala meio que adequada, né? Bem forrada. Tem um tamanho bom, né? Porém, eu moro num lugar muito movimentado, né? Onde o ruído dos veículos atrapalha demais, né? Principalmente dos motoqueiros, né? Passa muito entregador por aqui, né? E muitas vezes com escapamento realmente feito para azucrinar, né? Então tem esses, digamos, destemperos, né? Então algumas pessoas não têm uma sala adequada, né? Moram em um lugar que tem uma sala bem pequenininha, com tudo refletor, né? Então, digamos, um lugar ruim para o som, mas moram num lugar, né, que não tem ruído de nada, né? Então, é o que eu falo, né? Não dá para ter tudo, né? Algumas pessoas têm umas coisas, outras têm outras, né? E a gente tem que meio que se conformar com isso, né? Então, aqui eu tenho a sala, tenho os equipamentos, mas eu moro num lugar que, dependendo da hora, né, o ruído fica muito forte mesmo, né? Então, né, algumas pessoas têm vantagens em uns aspectos e outras têm desvantagem, né? E outras têm vantagem em outros aspectos, né? Então eu fico pensando aqui, né, em um lugar silencioso, né? E outras pessoas ficam pensando em ter uma sala grande, né? Então, é assim a vida, né? Bom, mas continuando aqui, né? Esse vídeo é sobre, digamos, os dois mundos do áudio, tá? No sentido de que a gente procura com o áudio, né? O que a gente espera do áudio, né? Eu vejo que a nível de Brasil, né, a gente foi muito carente de equipamentos, né? Lá nos anos 80, anos 90, era tudo muito caro. E então isso nos gerou uma carência muito grande, né, de ter as coisas, né, de ter equipamentos, de ter caixas acústicas, né? Então a gente quer ter tudo, a gente quer ter equalizador, câmera de eco, a gente quer, né, ter tudo que não teve, né? Porém, a gente vai vendo, né, que depois que a gente consegue tudo isso, que a gente consegue ter essas coisas, né, a gente obtém, digamos assim, a gente consegue um som bonito, né? Então a gente tem lá as nossas caixas, né, mexe no equalizador, mexe no tonal, liga o loudness, né, e aquelas caixas, né, como aqueles equipamentos, né, ficam com som bonito. A gente consegue impressionar as pessoas com aqueles equipamentos, né? Então a gente fica satisfeito também, né? Eu chamo isso de a primeira estação, né? Como se fosse em estações de trem, né? Então essa é a primeira estação do áudio, né? A gente chegar no objetivo de ter um som bonito, né? E muitas pessoas vão ficar nessa estação, né, para o resto da vida, né? Vão ficar ali porque aquele era o objetivo delas, de ter um som bonito, né? Ter todas aquelas caixas que sonhava na adolescência, né, na infância. Então, aquele ali é o objetivo delas, né? Mas para quem está, digamos, nessa estação há algum tempo, né, a gente fica pensando, puxa, mas eu cheguei aqui, não tem mais nada, né? E muitas pessoas vão se dar de conta que tem, tá? Que tem, digamos, a próxima estação, tá? A próxima estação
ela é para poucos, tá? Mas ela existe, né? Então eu só quero, digamos que, iluminar o caminho até ela, né? Então depois que a gente tem tudo, né? A gente esbanja de tudo lá, né? Usa bastante recurso, câmera de eco, reverberação, né? Bota tudo que é efeito no som lá para ficar parecido com o som de igreja, para ficar parecido com o som de auditório, né? Faz, liga efeitos, né? Então depois já que a gente, digamos, explora todas essas coisas que a gente queria ter explorado, a gente vê que existe a outra estação, e a outra estação é o som de alta fidelidade, tá? Muitas pessoas vão querer ficar na primeira estação, é normal, tá? Grande parte vai querer ficar na primeira estação, e eu não condeno quem quer ficar ali, né? Isso aqui é um vídeo para quem quer ir para a próxima estação, tá? Não é um vídeo para quem quer ficar, né, na estação do som bonito, né? Então a estação do som bonito, né, voltando aqui, né, frisando novamente, por exemplo, a gente quer escutar uma música, né? E aí vai lá, coloca grave, agudo, bastante, a música fica bonita, né? Mas isso aqui que eu tô fazendo não tem compromisso, né, com fazer com que esse resultado aqui toque como um piano, tá? Não vai tocar como um piano, por exemplo, aqui, né? Deixa eu dar um volumezinho aqui. Então, um som de piano, né? Então, quando eu faço isso aqui, eu mudo a relação tonal das teclas do piano, né? Por exemplo, se eu colocar aqui o agudo no máximo, né? As teclas da direita vão tocar mais alto do que as teclas da esquerda, tá? Porque o piano de um lado tem as teclas graves e as teclas agudas do outro, né? Então, se eu girar um desses, né? Eu estou privilegiando as teclas de um lado, né? E se eu colocar os dois no máximo, eu estou privilegiando as teclas do piano que estão nas extremidades, tá? Então eu mudo a relação tonal. Digamos, o som vai ficar mais bonito, eu vou fazer um piano incrementado aqui, um piano com som mais bonito, tá? Como eu já mostrei em outros vídeos, né, o controle tonal, ele atua numa faixa muito mais larga do que a caixa tem deficiência, então ele não serve para corrigir deficiência de caixa, tá? Então, o melhor que a pessoa consegue fazer aqui é deixar o som mais bonito, tá? Aliando a característica da caixa, né, com o gosto musical, né? Um gosto de áudio, né? Então, isso aqui deixa o som mais bonito, tá? Só que, né, também eu comentei em outros vídeos, né? Quando eu mexo aqui, apesar de ter ficado mais bonito, ficou mais brilhante, ficou mais encorpado, eu fui pro lado da baixa fidelidade, tá? E baixa fidelidade, quando eu falo baixa fidelidade, eu não estou falando que ficou com baixa qualidade, tá? Não associe baixa fidelidade com baixa qualidade. Baixa fidelidade é uma reprodução onde isso que está tocando não tem relação com isso aqui, tá? Então a relação tonal do que eu fiz tocar aqui na caixa com esses controles assim não tem mais relação com isso aqui, tá? Então se eu girar para o outro lado aqui, né, girei os dois para o outro lado, eu também perdi a relação tonal, a fidelidade tonal, né, do evento para a reprodução, né? Então, se no evento eu escutei flat, né, eu escutei o piano ao vivo, se eu escutei flat e eu tenho as caixas boas, se eu escutar flat em casa, eu vou escutar como foi lá na apresentação, como foi no evento, tá? Então eu não mudo a relação tonal, né, deixando aqui os knobs no meio. Então, isso seria, né, o que eu falo de deixar o som bonito, né? Venho aqui, não tenho compromisso com reproduzir, né, com alguma identidade com isso aqui, né, com o que está gravado aqui, né? A outra estação, né, que eu quero chegar, né, é a estação da alta fidelidade, tá? Nessa estação, quanto menos a gente alterar o sinal, melhor, né? Então, que nem aqui eu tô com o CD ligado no DAC aqui, o DAC ligado direto aqui no power, tá? Então,
Tô com power aqui com volume, com atenuador no mínimo, né? Ou seja, liberando para entrar o máximo possível de sinal no, nas placas, né? Então, eu tô com, digamos, o caminho mais simples possível, né? Do áudio. O caminho que não passa por muita coisa, né? Então, essa é a forma de conseguir o áudio mais natural possível, tá? O áudio, digamos, mais fiel possível. Estou procurando uma faixa aqui. Então, digamos assim, ó, tô entrando com um áudio digital aqui no DAC, o DAC tá saindo analógico, né? E eu já tô passando direto por power, tá? Então, eu não tô mexendo na relação tonal, do sinal, né? Então, o sinal, digamos lá no evento que foi gravado isso aqui, foi gravado flat, né? E aqui eu estou escutando isso flat, então não estou mexendo na relação tonal do programa musical, né? Então eu estou reproduzindo como ele foi lá. Nessa estação, né, que é a estação, digamos, do áudio de alta fidelidade, a caixa acústica é o ponto central, né? O ponto mais importante, né? É a caixa acústica que vai conseguir reproduzir esse sinal flat que está saindo aqui do amplificador, né? Então, tá saindo flat do CD, tá saindo flat do DAC, tá saindo flat do amplificador, né? E quem agora tem a responsabilidade de tocar isso flat passa a ser as caixas acústicas, tá? Então, como nessa estação a gente não busca mais o som bonito, a gente quer o som fiel como ele é, né? Ou seja, esse piano que está tocando aqui, ele tem identidade com o que está aqui nessa mídia, tá? Então, esse é o objetivo, né, das pessoas que querem chegar nessa estação mais difícil, né, que é a estação do som fiel, né? Onde a gente quer reproduzir um piano exatamente com som de piano. Onde a gente quer reproduzir um violão exatamente com som de violão, né? A gente não quer que o violão toque como um violão bonito, né? Não quer que ele fique mais bonito do que um violão ao vivo, né? O violão ao vivo ele tem um timbre, né, um som, uma relação tonal, né? E eu quero que esse violão toque, né, aqui na minha sala com a mesma relação tonal. E aí eu vou ter a impressão que esse violão é praticamente o mesmo do que eu vi lá no evento que deu origem, né, digamos, à mídia, né? Então é esse o objetivo, né? Então são dois objetivos bem claros, né? Um objetivo é ter um som bonito, né, sem compromisso com o original, e o outro objetivo, né, de quem busca o som de alta fidelidade é que o equipamento consiga tocar, né, consiga representar os instrumentos musicais, né, com a maior perfeição possível, né? Então, nesse caso aqui, o amplificador perde um pouco da importância, né? E quem passa a ter mais importância é a caixa acústica, tá? Então, a caixa acústica passa a ser o elemento mais importante do sistema, né? Hoje o movimento está forte aí, né?
É muita entrega. Mais tarde cessa um pouco, né? E aí dá uma trégua. Tô vendo se essas motos aí param de passar um pouquinho pra voltar aqui no raciocínio. Também tô trocando as faixas aqui pra achar uma faixa interessante. Deram uma trégua aí, tá? Voltamos a conversar aqui, né? Então ficou um vídeo um pouco chato aí, porque fiz várias pausas aí para movimento do trânsito passar, né? Mas eu quero, né, com esse vídeo então deixar, digamos, o caminho mais claro para quem pretende, digamos, tentar sair da estação do Som Bonito, né? Para tentar chegar na estação do Som Fiel, né? Então o Som Fiel, a gente vai escutar, né? E o instrumento tem que ter uma identidade com o instrumento original, né? Tipo, o piano não pode ter, por exemplo, piano representado aqui, né? Se eu colocasse que todo o agudo, aqui sempre fica desligado, tá? Não ia ter uma identidade com o piano que tocou lá na sala de evento, tá? Então é isso que quem busca o mundo da alta fidelidade, né, procura, né, um som, né, uma reprodução que seja o mais próximo possível da reprodução, né, do evento, né. Então o evento foi uma coisa e a reprodução tem que ser muito próxima disso, né. Para isso, a gente vai precisar realmente de uma sala bem forrada, né. Porque uma sala, digamos, refletora, né? Imaginem assim, uma analogia. Uma sala refletora para som, né? Ela é equivalente a uma sala branca para cinema, né? Imagine um cinema com a sala, com as paredes todas pintadas de branco, né? Então, quando o filme passar, vai acabar, a luz da tela vai refletir nas paredes, vai criar, digamos, uma sensação não muito boa, né? Então, as pessoas vão acabar enxergando as paredes, né? Ou seja, seria o reflexo, né, da luz nas paredes, né? Então, isso vai acabar tirando a naturalidade, né, do filme, né, do que seria a reprodução do filme. Então, é mais ou menos isso. Uma sala, por exemplo, com um piso de cerâmica, né, as paredes
totalmente nuas, né? Todas as paredes nuas, né? Vidraça. Então, uma sala para som tem que ter um monte de cortina, tem que ter um monte de tapete, tem que ter almofada, tem que ter sofá, né? Tudo que absorva som, né? Então, a sala para som, a gente tem que, digamos, conseguir conversar com uma outra pessoa, né? E não escutar eco na sala ou reverberação, né? Então, se a gente conseguir isso, é uma sala boa para som, né? Então, a sala é muito importante, né? Não vai se conseguir um som natural em uma sala muito refletora. É que nem, por exemplo, um cinema com as paredes pintadas de branco, né? Vai ficar a coloração, digamos, errada, né? Ou seja, o filme não vai ter a mesma ambiência, né? E, né, nessa estação da alta fidelidade, as caixas têm que ser o ponto mais importante do sistema. É elas que vão converter o sinal elétrico flat que está saindo daqui, né, em som flat. Não adianta eu tirar aqui um sinal flat e colocar em caixas que respondem plano de 100 Hz a 10 kHz, né, e depois tem perda acima dos 10 kHz e tem perdas abaixo dos 100 Hz. Então, não vai sair um som flat, né, de uma caixa que não tem uma cobertura boa de graves e uma cobertura boa de agudos, né? Então, não adianta, quando as pessoas tentam colocar um sinal flat, né, sinal flat é o que sai do amplificador. Em uma caixa que não é flat, o som vai ser ruim, vai ser sem grave, sem agudo ou com picos no meio da faixa, tá? Então, por isso que muita gente pula fora do som flat, né, do sinal flat, né? Não conseguem usar o sinal flat porque as caixas não respondem todas as frequências de maneira correta, né? Então, a parte da fonte, né, um CD player aí, um DVD player, já tem um som flat, digamos, de boa qualidade, né? Nem precisa do DAC, tá? Os amplificadores, basicamente, hoje em dia já são muito flats, né? Então eles não vão atrapalhar esse fim, né, da gente chegar nessa estação da alta fidelidade, né? Quem vai realmente atrapalhar é o ambiente, né? A sala tem que ser bem forrada, né? E as caixas, né? As caixas, se a gente não tiver caixas boas, não tem como chegar naquela estação da alta fidelidade, tá? O ambiente atrapalha menos do que as caixas, tá? Então, o mais importante passa a ser as caixas acústicas para esse objetivo aí de conseguir reproduzir instrumentos, né, com naturalidade, né? Então, eu não quero mais que o instrumento toque bonito. Eu quero que ele toque igual ao original, tá? É igual ao instrumento de verdade, né? Então, aí eu passo a ter identidade com o instrumento, né? Espero que a gravação da câmera não me dê uma rasteira aí, né, nessa reprodução. Então, se a câmera conseguiu captar bem aqui, né, vocês vão ver que mesmo com som de piano, né, música clássica, eu tenho graves, tá? Eu não estou com nenhum processamento aqui, ó. O áudio sai direto do DAC pro power, tá? Então, não estou usando tonal, né, e eu tenho graves, o som tá baixinho, né? E mesmo assim eu consigo as frequências que o piano original tinha lá, que o piano original apresentou lá no evento, né? Então é isso, né?
é um dilema, né? A gente tentar ir pro som flat, né? Não som flat. A gente tentar ir pro som de alta fidelidade, né? O som flat, na verdade, é um pré-requisito, né? Para a gente ter um áudio natural, um piano tocando como piano, um violão tocando como violão, né? A gente precisa de um áudio flat, né? Porque vejam que quando a gente escuta um evento, a gente está escutando ele flat, né? Não tem equalização, por exemplo, quando a gente escuta uma apresentação, por exemplo, de uma orquestra ao vivo, tá? Sem amplificação, não tem load nos instrumentos, né? Então a gente está escutando flat, né? Com a nossa curva particular de audição, tá? Quando a gente vai reproduzir aquele conteúdo, a gente tem que reproduzir flat para que ele seja igual ao que a gente escutou, porque só uma reta vai conseguir reproduzir o que a gente escutou lá, né? Porque a gente vai aplicar a nossa curva naquela reta lá da apresentação, e na reprodução a gente vai aplicar a mesma curva do nosso ouvido na mesma reta, então a gente vai ter o mesmo, digamos, somatório, a mesma resultante, tá? Então, por isso que a gente tem que escutar flat, né? Porque o mundo é flat. A gente escuta um cachorro latindo, aquele latido é flat. Ele vai ser codificado com a nossa curva de audição, né? Se a gente gravar aquele latido de cachorro num CD, por exemplo, se a gente escutar ele flat, né, sem equalização, a gente vai escutar o mesmo latido, né? Então, muita gente tem que usar equalização e tonal por causa das caixas, porque elas não reproduzem bem abaixo de 100 Hz, por exemplo. Aí é outro problema, né? Então, o primeiro obstáculo para tentar sair do conceito de som bonito, né, é ter caixas boas, né? Com caixas boas a gente consegue migrar para um conceito de alta fidelidade, tá? Bom, acho que é isso aí. O vídeo ficou um pouco longo, né? Depois eu faço mais vídeos sobre o assunto aí, né? Trazendo essa nova ideia de som bonito e som de alta fidelidade, tá? Um abraço aí.